Veja no ICL Notícias, segunda edição. A vez do 04. MP denuncia Jair Renan Bolsonaro por usar documentos falsos para fazer empréstimos. Caso Marielle. Delação de Rony Lessa, acusado de executar vereadora, menciona deputado federal Chiquinho Brazão. Crimes na pandemia. Senadores da CPI da Covid tentam convencer novo PGR a denunciar governo Bolsonaro. Depois da facada não vai ser uma gripezinha que vai me derrubar não, tá ok? O ICL Notícias, segunda edição, está no ar. Olá, boa noite, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo, ICL Notícias, segunda edição, está no ar. Estamos ao vivaço nos canais do Instituto Conhecimento Liberto e Eduardo Moreira no YouTube nessa quarta-feira, dia 20 de março de 2024, firmes e fortes, porque precisamos. Boa noite, Chico Pinheiro. Boa noite, firmes e fortes e suaves na nave. Hoje eu não estou muito suave, não, mas... Tá, mas a nave está suave. Mas firme e forte. Meio da semana, ela vai navegando e a gente está sempre firme e forte, né? Com certeza. E suaves na nave, porque é preciso ficar suave e ter um certo molejo, porque a vida é uma corda bamba, não é, não é uma coisa firme, você caminha se equilibrando. É isso. Tem que se equilibrar. Se você quiser ficar firme e duro, você cai. É isso. Até, tá vendo? A sua presença me deixa mais suave na nave aqui. É, suave, minha querida. Prispa. Mas vamos falar sobre notícia não muito suave, né? A gente vai falar de insegurança pública, né? Para começar aqui a nossa leva de assuntos densos neste programa. Insegurança pública, citando o Rio de Janeiro... E citando um quebra-cabeça, que aí cada um vai montando aos poucos, né? O quebra-cabeças, que se chama Quem Mandou Matar Marielle e Por Quê? É um quebra-cabeça de muitas peças. Nós temos algumas peças já colocadas, né? Outras não. Há peças que eu vou citar aqui que podem estar nesse quebra-cabeça e podem também não estar, pode ser de outro quebra-cabeças. De qualquer maneira, esses todos quebra-cabeças que estão por aí, para você ir montando, eles revelam dezenas de anos de crimes no Rio de Janeiro, onde a promiscuidade, onde a ligação entre bandidos, né, ligação de bandidos com polícia, deu em milícia, aí você tem jogo do bicho, milícia, caça-níqueis, polícia... E aí você tem denúncias já feitas muitas vezes, né, de que o jogo do bicho tem no bolso, ou tinha no bolso desembargadores, promotores, policiais, delegados. É neste ambiente politicamente podre que surge a notícia da morte de Marielle. Então, vamos ver aqui algumas pecinhas do quebra-cabeça. Eu quero começar falando de Rogério Andrade. Quem é Rogério Andrade? Rogério Andrade é um bicheiro do Rio de Janeiro, sobrinho de Castor de Andrade, né, um dos fundadores do Jogo do Bicho no Rio. Rogério Andrade, esse cara aqui, né, é tido como o chefão no Jogo do Bicho no Rio de Janeiro. Hoje ele está com prisão domiciliar, está usando tornozeleira, queria até estar no carnaval, porque ele é patrono da escola de samba Mocidade Independente Padre Miguel, o Rogério Andrade. Muito bem, Rogério Andrade é o patrono, repito, da escola de samba Mocidade Independente Padre Miguel. Aconteceu alguma coisa lá semana passada, Gabi, você sabe, na quadra da escola de samba Mocidade Independente de Padre Miguel, que é chefiada por esse bicheiro, aconteceu. O lançamento da candidatura de Alexandre Ramagem, ex-delegado. Que coincidência. Ex-chefe da ABIN Paralela, lembram da história? Então, ele é candidato a governador, a prefeito do Rio de Janeiro, né? E aí estava na quadra da Mocidade, onde não se faz nenhum evento, né, sem
o apoio evidente do seu patrono, o bicheiro Rogério Andrade. Estava no palanque, Ramagem, e seu padrinho político, ele, Jair Bolsonaro. Umas pecinhas de quebra-cabeça. Pode ser daquele quebra-cabeça? Quem matou, por que matou, e a mando de quem? Marielle? Bom, Rogério Andrade, então, atua no jogo do bicho. E tinha, né, Rogério Andrade, tinha como chefe de sua segurança um PM chamado Rony Lessa. Rony Lessa, você vê aqui, Rony Lessa, agora assinou sua delação premiada e foi homologada. Rony Lessa é o assassino, é o cara que deu tiro e matou Marielle Franco e Anderson Gomes. Foi ele que matou, isso já agora está claro. Essa peça já pode ser colocada ali. E pode ser colocada também, não neste quebra-cabeça, mas na história dele, a ligação de Rony Lessa com Rogério Andrade. Para saber mais quem é Rogério Andrade, faço até propaganda aqui da Globoplay. Tem um documentário fantástico chamado Vale o Escrito. Está lá. Conta um bocado da história desse bandido. O Rogério Andrade, então, tinha como chefe de segurança o Rony Lessa. Em 2009, o Rony Lessa sofreu um ataque, um atentado à bomba, e ele perdeu pedaço da perna esquerda, o Rony Lessa, quando trabalhava para o Rogério Andrade. Aí eu não chequei se ele já tinha deixado a PM ou se ele ainda era da PM. Muito bem. O Rony Lessa, então, perde um pedaço da perna e, internado depois, para recuperar com uma prótese o movimento, ele recebeu o apoio de um cidadão, né, que o apoiou para que ele tivesse prioridade no atendimento, né, na Associação Brasileira Beneficente de Reabilitação do Rio de Janeiro. Foi pedido por alguém muito poderoso, um deputado federal, que dessem prioridade à prótese de Rony Lessa. Quem foi que pediu prioridade para Rony Lessa? O deputado federal Jair Messias Bolsonaro. Peça fica assim. Ele, Jair Messias Bolsonaro, que lançou a candidatura de Ramagem na quadra da Mocidade, escola de Rogério Andrade. Aliás, Rony Lessa também era vizinho lá naquele condomínio Vivendas da Barra, que a gente chama de Vivendas da Barra Pesada, né? Era vizinho de Jair Bolsonaro, um ex-PM, né? E quando foi preso, se descobriu que em outro local ele estava montando cerca de 120 fuzis, peças compradas para montar os fuzis. Rony Lessa, depois do assassinato de Marielle Franco, ele se torna sócio de Rogério Andrade. Sócio onde? Numa casa de jogos, de caça-níqueis, o jogo do bicho, o cassino, na Barra da Tijuca, no quebra-mar da Barra. Ora, quebra-mar da Barra da Tijuca. Ele, de segurança, vira sócio de Rogério. E aí, ali no quebra-mar, naquele local, ficou claro que foi de lá que partiu o carro que o levou para matar Marielle e Anderson. E foi ali que as investigações apontaram, exatamente ali no começo da Barra da Tijuca, o local onde teriam sido jogadas as armas do crime, que a polícia não localizou. É. Vamos montar mais peça desse quebra-cabeça. Hoje, exatamente um dia, depois do ministro Lewandowski ter dito que a delação tinha sido homologada, quer dizer, ele já está depondo. Né? Há informações, inclusive publicada pelo portal Metrópolis, que ele disse que há envolvimento, não estou dizendo que seja o mandante, há envolvimento do deputado federal Chiquinho Brazão, que é irmão do deputado estadual, o ex-vereador Domingos Brazão, que hoje não é mais deputado, ele é do Tribunal de Contas do Estado do Rio. E que ele teria sido motivo
pelo qual o processo foi parar no Supremo Tribunal Federal, porque ele, Chiquinho Brazão, tem foro privilegiado, tem foro no Supremo, por ser deputado federal. E havendo alguém envolvido na investigação, citado em delações, havendo alguém que seja um deputado federal, a coisa vai para o Supremo. Quer dizer, o Supremo Tribunal Federal é que vai decidir toda a história do caso Marielle e julgar todos os envolvidos. Nós vamos ver o Supremo transformado em tribunal do júri. Imagina. É. Agora, hoje, exatamente um dia depois do ministro Lewandowski, ministro da Justiça, ter anunciado isso, o Ministério Público do Rio de Janeiro, com apoio da Corregedoria da Polícia Militar e de outras forças de segurança do Rio, o Ministério Público pediu a prisão de 20 pessoas, 18 PMs do Rio de Janeiro, PMs da ativa. Um, o 19º, um policial penal aposentado, né? E mais uma pessoa que eu não sei quem é. Parece que 17 já foram presos por participar de uma organização criminosa. Curioso, né? Um dia depois, do Rony Lessa contar o que ele sabe sobre a morte de Marielle. Ora, esses 20 mandados de prisão são todos para policiais, militares, um agente penal, um policial aposentado e uma outra pessoa. Esses policiais são todos segurança e todos têm ligação com quem? Com Rogério Andrade. Estão envolvidos na história de Rogério Andrade. Então, são nomes, né, que, como satélites, estão ao redor de Rony Lessa, Marielle, Anderson Gomes, não é? E por aí vai. Deixa eu ver o que mais que eu fui juntando peças aqui, né? Ah, foi também levantada a possibilidade hoje, aliás, quem levantou foi Otávio Guedes, meu amigo Guedinho, lá na Globo News, porque fala-se de dois mandantes do crime. Ele falou, opa, há informações de que o crime, o assassinato dos dois, de Marielle e Anderson, pode ter, sim, um mandante. E pode ter também um contratante. Quer dizer, alguém pode ter contratado Rony Lessa para ele matar, Rony Lessa e os outros que participaram daquele assassinato, esses sicários, né? Esses sicários. Alguém contratou, mas não necessariamente quem contratou é o mandante. Pode ter um contratante e alguém que mandou. O que se fala desde o início é que ele poderia entregar o contratante, mas o mandante não. Mas isso é que vai se ver quando a Polícia Federal e o ministro Alexandre de Moraes, que vai ficar com esse caso, foi por sorteio, quando essas instâncias liberarem, né, todo o depoimento de Rony Lessa. E, claro, a delação é um instrumento para a investigação. É preciso que se descubram provas do envolvimento de todas as pessoas nesse crime. Enfim, é muita coisa, né? É muita peça para esse quebra-cabeça, mas eu acho que as peças que vão montar este quebra-cabeça do caso Marielle, algumas, eu acho que todas as peças já estão colocadas na mesa. Pode ser que uma ou outra peça não pertençam a este quebra-cabeça, será outro, né? Mas há essa coisa curiosa, né? Rony Lessa, chefe de segurança, depois sócio de Rogério Andrade, que teve hoje vários policiais que trabalhavam para ele, presos. Rogério Andrade, que recebe Bolsonaro na quadra, ele e Ramagem, na quadra da Mocidade Independente Padre Miguel, ele patrono da escola. E você vai juntando isso tudo, pode ser essa peça aqui, não. Muita gente acha, os Bolsonaros têm ligação com a morte de Marielle. Pode ser que não, eles estão em outro quebra-cabeça. Está só no quebra-cabeça da milícia, porque não há dúvida nenhuma que há uma ligação entre os bolsonaros e os milicianos. Bolsonaro declarou, para quem quisesse ouvir,
que os milicianos lá da Bahia seriam bem-vindos no Rio de Janeiro. Bolsonaro, e o Flávio Bolsonaro, foi à cadeia entregar uma medalha para Adriano da Nóbrega, chefe do escritório do crime miliciano. Isso tudo está interligado. Agora, qual é a peça do quebra-cabeças de qual foi o mandante e qual foi o contratante da morte de Marielle e Anderson? Essas peças estão aí. Vamos ver se a gente consegue, pouco a pouco, né, ir encaixando nos lugares. Só para terminar, o governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, disse hoje em Brasília, aliás, ele tem uma reunião, deve estar tendo ainda uma reunião no fim da tarde com o ministro Lewandowski, e ele falou que tudo que a gente está ouvindo aí são fofocas jurídicas e políticas. Cláudio Castro, vale lembrar, né, é o governador-chefe de toda a segurança do Rio de Janeiro. E Cláudio Castro era vereador no Rio, colega de Marielle, quando Marielle era vereadora. Ó, tô alto lá, não estou colocando esta peça no quebra-cabeça, não. Né? Mas são declarações que podem confundir, complicar e atrapalhar a montagem do quebra-cabeça. Vamos tocando devagar. Não é? Vamos tocando devagar. Vamos aos poucos. A gente tem muita informação, Chico. Você já fez aí um bom quebra-cabeça e a gente vai esmiuçar alguns desses pontos aqui, porque depois do STF homologar, né, a delação premiada do Rony Lessa, a gente teve a notícia de que os advogados dele, né, do Rony Lessa, deixaram o caso. Então, vamos começar por aí. O Leandro De Mori está chegando para conversar com a gente a respeito disso e de outros assuntos também envolvendo o caso Marielle. Cadê ele? Aí, já chegou entre nós. Boa noite, querido. Vamos nessa, então, começar pelos advogados deixando o caso do Rony Lessa. Tudo bem, pessoal? Olá, Chico. Olá, Gabi. Olá. Muito obrigado pelo convite mais uma vez para estar aqui com vocês, né? Obrigado você. Bom, imagina, que é isso. Já tinha mais ou menos uma expectativa que isso pudesse acontecer e isso tem um motivo simples, né? Tem alguns advogados que não trabalham com delação e muitas vezes também há conflitos de interesses entre advogados em determinados processos. Isso a gente pode também levar em conta, os advogados podem ter relações com outros escritórios ou podem também conhecer pessoas que podem estar implicadas até mesmo nas denúncias desse agora então relator. Vamos imaginar, né, que os advogados estavam prontos para defender aí o Rony Lessa das acusações, fazer uma defesa, digamos assim, para ou reduzir pena ou peremptoriamente negar o que ele tenha cometido o crime, mas a partir do momento que ele resolve fazer essa delação e assumir que de fato foi o atirador, muito motivado também, claro, pela delação do próprio Elcio Queiroz, o motorista do carro, do Cobalt, que levou o Rony Lessa até lá. O Elcio Queiroz fez uma delação antes do Rony Lessa e colocou o Lessa na cena do crime. Com isso e com as provas que já tinham sido colhidas, a gente vai lembrar aí que essa investigação é uma investigação muito complicada, várias trocas de advogados, uma investigação poluída pra caramba, né, nos últimos anos, nos últimos 6 anos, mas ao mesmo tempo, em um determinado momento, ela teve uma boa condução, conseguiram pegar imagens do Cobalt estacionado, conseguiram triangular os celulares para pegar o acesso do GPS também, para entender qual foi o caminho que foi feito, conseguiram pegar nos computadores as buscas que o Rony Lessa fazia na época, perdão, em relação à agenda da Marielle Franco, porque ele estava, de fato, monitorando ela para tentar entender onde ela ia aparecer, em quais dias. Então, ficaria muito difícil, eu diria que é o seguinte, ficaria muito difícil para os advogados manterem a defesa do Rony Lessa, de que ele é inocente, mas ficaria muito difícil também para a polícia concluir esse inquérito com uma força grande chegando agora no Ministério Público Federal, para que o Ministério Público Federal tenha uma solidez para apresentar a denúncia para a Justiça, sem a delação e sem a colaboração do Rony Lessa. Então, para o bem do desfecho do caso, o caso acabou se encerrando dessa maneira. Então, é mais ou menos por aí que a coisa caminhou em relação a essa desistência dos advogados. É isso aí. Leandro, só para a gente dar aqui um complemento dessa informação, né? Os advogados eles divulgaram uma nota, o Bruno Castro e o Fernando Santana, alegando que eles, justamente, como você explicou, não trabalham com delatores por questões de ideologia
jurídica, né? Então, está aí uma movimentação que faz sentido de acordo com o trabalho deles. Agora, o Rony Lessa, também Chico já trouxe essa informação, mas eu acho bom a gente ir destrinchando aqui, apontou dois mandantes do crime, né? A gente está trabalhando com mandantes, né? Segundo o Metrópolis, inclusive informação confirmada pelo Estadão também, o Guilherme Amado foi lá e apurou com fontes ligadas à investigação também, que o nome do deputado federal, o Chiquinho Brazão, do União Brasil, foi citado nessa delação, mas a gente não sabe o que foi dito sobre ele. É importante dizer. O Chiquinho é o irmão do Domingos Brazão, né? Conselheiro do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. E aí os dois fazem parte de um clã político do Rio de Janeiro, de Rio das Pedras, mais especificamente, que é liderado pelo Domingos Brazão. E aí a gente tem essa arte que a nossa produção colocou agora, o Gabriel Vento, aqui na tela. O Chiquinho Brazão é deputado federal pela União Brasil do Rio. Como eu disse, faz parte do clã dos Brazão, de Rio das Pedras, no Rio de Janeiro, e é irmão de Domingos Brazão. Aqui está tudo tintim por tintim esmiuçado para você. Inclusive, o Chiquinho enviou uma nota para a coluna do Guilherme Amado, né? Porque, enfim, ele estava ali apurando e pediu o lado dele da história, dizendo que o convívio dele com a Marielle Franco sempre foi muito amistoso e que ele está se colocando à disposição também das autoridades para prestar os esclarecimentos. Ele teve 2 anos como companheiro de Marielle na Câmara Municipal do Rio de Janeiro, né? E tem também, aqui a gente está com a nota em imagem para quem estiver nos acompanhando por vídeo, tem a nota do deputado Chiquinho Brazão enviada para a coluna do Metrópolis aqui, para quem quiser dar uma olhada em todos os detalhes aqui, dizendo que o convívio sempre foi amistoso, cordial. Aí tem um trecho aqui desse documento. Leandro, vamos lá então. Em breve a gente deve descobrir o desfecho dessa investigação, né? E eu acho que é importante a gente dizer aqui que o Intercept Brasil também colocou o nome do Domingos Brazão, isso lá em fevereiro, né, se não me engano, do Domingos Brazão. Foi o nome que veio do Intercept, enfim, por repórteres também muito sérios e que apuram esse caso há bastante tempo. Daqui a pouco, não tem como a gente saber, a não ser quando a gente tiver as informações de fato dessa investigação concluída e que for divulgada para toda a imprensa, né? O Intercept publicou o nome do Domingos Brazão, né? Foi numa semana que eu lembro muito bem, o Lauro Jardim começou a ventilar que seria esse nome no domingo. A gente até fez uma brincadeira aqui, né? Dado a seriedade do caso, mas para essas pessoas entenderem também, um pouco uma reportagem Meu Amigo Secreto, né? Meu amigo secreto tem foro no STJ. Meu amigo secreto seria um conselheiro do TCU. Ora, deu um nome sem dar, né, gente? Vamos combinar aqui que não restou muita gente, a não ser, só faltou escrever o nome do cara, né? No Jornal Globo, até 2 dias depois, na segunda e terça-feira, beirava até ao ridículo as escolhas editoriais, porque a manchete era a pessoa sem nome, né? Então, o mandante do crime da Marielle teria foro, não sei o quê, e logo abaixo, saiba quem é Domingos Brazão. Então, assim, é um pouco brincar com o fazer jornalístico, isso também, e com a inteligência das pessoas, né? Aí o Intercept foi lá e deu o nome, pronto, deu o nome do Intercept. O Flávio VM Costa, que é um excelente repórter, cobriu o caso Marielle, cobriu muita matéria de milícia também, escritório do crime, é um repórter experiente, é o diretor de redação hoje do Intercept, assinou essa matéria e bancou esse nome. Agora, desde ontem, o César Tralli é o que trouxe as informações mais novas, digamos, do caso. Desde ontem, o César Tralli vem falando em mandantes. O César Tralli não deu nenhum nome, ele nem repetiu ontem o nome do Domingos Brazão, mas o César Tralli falou o quê? Na delação do Rony Lessa, o Rony Lessa teria falado que citou o nome de mandantes, no plural, o César Tralli não disse quantos, e disse mais, disse que na sua delação, o Rony Lessa descreveu para os investigadores as reuniões que teve antes do crime com esses mandantes, a dinâmica do crime e as reuniões que teve depois do crime com esses mandantes. Segundo essa apuração do César Tralli, esses mandantes teriam dito para ele ficar tranquilo que nada iria acontecer. E aí, hoje pela manhã, aqui no Excel Notícias também, inclusive, o Guilherme Amado
trouxe, finalmente, que era um nome que já se ventilava, porque quando subiu para o STF, virou de novo a brincadeira do amigo secreto, né? O meu amigo secreto tem foro no STF. Bom, já muita gente já sabia, o nome do Chiquinho Brasão não é novidade nessa investigação, era um dos nomes que ficavam orbitando aí como possíveis mandantes. Hoje temos uma apuração do Guilherme Amado, que trouxe pela manhã, o Estadão disse hoje que confirmou essa apuração, então nós temos dois veículos aí que estão dizendo que os mandantes... Um dos mandantes citados é o Chiquinho Brasão. Então, a gente tem esses dois nomes por enquanto. Não temos o levantamento de sigilo da investigação. Então, a gente ainda não tem o papel, o documento publicado mostrando que ele apontou esses dois como os mandantes do crime da Marielle. E tem um da motivação. O Rony Lessa teria contado também na sua delação a motivação. Então, a partir de agora, para os próximos dias... talvez semanas, não sei se tanto, né? Teremos a investigação tornada pública, eu espero, não vejo que possa ter mais motivos para ela não ser pública, como já vazou bastante coisa, e a gente vai entender ali o que conta o Rony Lessa sobre quem são os mandantes, como foi o planejamento, por que ele foi contatado, quais foram as conversas que ele teve e quais foram as conversas que ele teve depois e a motivação do crime. Tem uma hipótese ainda, Gabi, para a gente ficar aí de olho, que talvez a investigação siga em sigilo ainda por um tempo. Por quê? Tem um motivo técnico em relação a isso. Como o caso subiu para o STF, o titular da ação penal agora, salvo o melhor juízo, se eu não estou enganado aqui, vai ser a PGR, vai ser o Paulo Gonet. O Paulo Gonet, ele chegou agora do serviço, né? Ele não conhece o caso. Então, o MPF, a PGR, pode pedir ainda, eventualmente, novos esclarecimentos para a PF, novas diligências, né? O MPF, o Ministério Público, ele tem esse poder, por entender que alguma coisa não está bem clara ainda. Então, talvez, a gente não veja, esse documento não veja a luz do dia tão cedo assim. Mas se a investigação já está fechada, bem concluída, bem redonda, e a PGR entender que está tudo certo, muito provavelmente a gente vai ter aí o depoimento do Rony Lessa publicado nos próximos tempos. E não só isso, as provas do processo também. Muitas nós já conhecemos, Gabi, já saiu até em matéria de televisão, em matéria de site, as imagens do Cobalt, eles estacionando, seguindo o carro da Marielle, tem várias coisas que já saíram, né? Anos atrás, aliás, né? Tem coisa que já saiu anos atrás da investigação, principalmente quando ela foi assumida lá pelas procuradoras lá, pelas promotoras do GAECO lá no Rio de Janeiro. Agora é uma questão de tempo para a gente ver como se encerra esse caso. Demore, você citou aí uma informação do César Tralli, e eu vou buscar de um colega dele, colega nosso, que é o Otávio Guedes, que falou hoje da possibilidade de não ser dois mandantes, mas ter um mandante e um contratante. O contratante foi lá e contratou o Rony Lessa para matar. Fala até de um aperto de mão, essa coisa bem mafiosa. Selar o acordo. Você vai matar essa pessoa. Né? Agora, o contratante estaria escondendo o mandante que botou ele para contratar. O que você acha dessa possibilidade? Uma coisa. Chico... Tudo pode ser, vai depender muito também de como eles serão denunciados, né, Chico? Porque o entendimento entre contratante e mandante, muitas vezes, é uma linha cinza, né? Vai depender da denúncia. E depois, claro, na defesa, os que forem acusados, serem contratantes ou mandantes e tal, eles vão poder se defender também, dizer, não, eu não sou mandante, eu não tinha interesse nisso, ou eu sou um middleman, como se fala em investigação, né? Eu sou um homem do meio ali da estrutura, eu cumpri uma ordem, tudo bem, uma ordem criminosa, mas tudo bem, eu cumpri uma ordem, eu estava sob uma estrutura de comando, eu não era o chefe da organização, mas a depender de como a investigação está organizada, que a gente não viu toda a investigação ainda, aí sim a denúncia vai ser feita. Então é uma linha cinza às vezes, viu, Chico? Depende de como esses caras vão cair e durante o processo isso pode ser aceito pelo juiz ou não, a defesa pode ser aí, as imagens que a gente falou, né? Essas imagens já circularam o mundo, né? E são imagens que estão no procedimento investigatório, né? Isso aqui é prova, né? Isso aqui é elemento de prova. Então, a ver como vem a denúncia agora, Chico, a PGR, ela vai analisar a investigação da Polícia Federal e pode, no limite também, a gente tem que dizer que no limite também pode achar que não vale denúncia, né? Tem essa prerrogativa, o Ministério Público Federal é titular da ação penal, então o Ministério Público pode chegar e falar, não, a investigação é ruim e eu não vou oferecer denúncia, eu não acredito que vá acontecer isso, né? Mas a gente tem que falar aqui, porque esse é o procedimento daqui para frente. Tá. E você, eu falando aqui de mandante e contratante, outra coisa que eu citei aqui na abertura
né, como peças do quebra-cabeça, olha que interessante. Né? O Rony Lessa foi segurança do Rogério Andrade, o bicheiro, está até em prisão domiciliar. Né? O Rogério Andrade depois se torna sócio dele em algumas casas de aposta, de jogo de bicho. Tinha jogo de bicho, caça-níquel, cassino, bingos, né? Inclusive, ele foi sócio numa casa que fica na Barra da Tijuca, né? Bem no começo da Barra da Tijuca, onde teria sido localizado o carro que matou Marielle, naquela mesma região. Né? E hoje, o Ministério Público do Rio de Janeiro, né, consegue uma ordem de prisão para 20 pessoas ligadas a Rogério Andrade, 18 policiais. Policiais militares da ativa, né? Você vê essa promiscuidade toda de polícia, com bicheiro, né? Com criminoso. E um policial penal aposentado. Eu queria saber não parece fazer sentido essa ligação? No dia seguinte sai essa ordem de prisão? É, Chico, tem que entender por que essa ordem foi expedida. Agora, algumas coisas chamam a atenção. Primeiro, vamos lembrar as pessoas como surgem, né? As milícias, o escritório do crime, essa gente toda, eles inicialmente são seguranças e chefes de segurança dos bicheiros. É assim que essa galera chega no poder. O próprio Adriano da Nóbrega, vamos lembrar, o Adriano da Nóbrega, ele era segurança e chefe de segurança da família Paes Garcia, né, do Maninho e de toda aquela galera, para quem acompanhou os documentários que saíram nos últimos anos aí, isso é bem explicado, mas quem acompanhava a cobertura de milícia e polícia no Rio de Janeiro já sabia disso aí há 200 anos. Não é segredo para ninguém que policiais da ativa ou já afastados acabaram formando as fileiras de segurança dos bicheiros. O jogo do bicho, ele ganha uma escala, Chico. Eu sempre comparo com a máfia italiana porque é muito parecido o movimento. A máfia italiana, ela tinha uma escala de giro de dinheiro que era A quando ela fazia, por exemplo, gestão de recursos, açougues e fontes de água no sul da Itália e principalmente contrabando de cigarro dos Balcãs para a Itália. Quando entra a heroína no jogo, eles começam a comprar papoula do Crescente Fértil e fazer o refino, principalmente nos laboratórios de Marselha da França. Depois fecha tudo na França por conta de operações policiais, eles levam os melhores químicos da França para a Itália, montam laboratórios clandestinos em Palermo e começam a refinar heroína e começam a vender essa heroína para as famosas 5 famílias dos Estados Unidos, famílias mafiosas. Ali, o giro de dinheiro, ele se torna rapidamente colossal. E quando o giro de dinheiro numa organização mafiosa fica muito grande, muito rápido, as pessoas começam a se matar. Isso é um fenômeno mafioso clássico. É o que acontece sempre. No Rio de Janeiro, essa virada se deu num contexto em que chegam as máquinas caça-níqueis. Porque as máquinas caça-níqueis, elas dão escala de dinheiro que o jogo do bicho nunca tinha visto. A máquina caça-níquel era, de fato, uma máquina de fazer dinheiro. Quando isso acontece, as famílias começam a se reforçar em termos de armamento, montar milícias pessoais, montar exércitos, contratar grupos de matadores. Esses caras que chegam próximo da família, e aí com golpes e contragolpes e adesões e mortes e assassinatos e conspirações, vários deles, inclusive, tomam parte dos negócios das famílias mafiosas do Rio de Janeiro, dos bicheiros, ou se tornam sócios deles. E não é segredo para ninguém, Chico, e aí eu quero chegar na operação de hoje, que policiais são seguranças de bicheiros, meu camarada. Eu fico espantado como os caras descobriram hoje, 20 de março de 2024, que uma família de bicheiros do Rio de Janeiro tem os seus seguranças dentro da polícia. Sinceramente, isso aí é assim, Chico, há décadas. Os caras não contrataram esses caras ontem, meu camarada. É só então, assim, algum movimento está acontecendo. A gente tem que entender que movimento é esse a partir de agora. É só assistir o Poderoso Chefão, né? Quando o filho do Don Corleone convida para um jantar o chefe da polícia lá em Nova York, ou daquele departamento de polícia, e mata o cara, porque ali era um acordo da máfia com a polícia de Nova York. As coisas, Perfeito. Como você cita, elas vão se juntando, né? E o Rogério Andrade, Perfeito. O bicheiro, patrono da mocidade e sócio e segurado pelo Rony Lessa, né? Ele foi acusado de
dois assassinatos. Um do primo, o filho do Castor de Andrade, o Paulo Roberto, né? E o outro do cunhado, do ex-cunhado, Fernando Inácio, que é casado com a filha do Castor. Né? Então, a coisa toda, você falou dessa coisa sangrenta, né? Ele foi acusado disso, mas o processo não fechou, a coisa não terminou, mas foi tido como certo que seria. Então, eu acho que esse caso Marielle, ele pode desvendar muito mais do que simplesmente a engenharia mecânica deste crime. Ele pode apontar muito mais coisa de anos e anos, né, de banditismo na cidade do Rio de Janeiro, hein? É, eu concordo perfeitamente com você, Chico. A gente já chegou até uma comuna em dois. E, na verdade, o crime que aconteceu em relação ao assassinato da Marielle e do Anderson, se a gente colocar a coisa num modo de investigação, essa investigação ela não tem fim. Essa investigação ela derruba a Polícia Militar do Rio de Janeiro, ela derruba a Polícia Civil do Rio de Janeiro, ela pega vários esquemas, não só os esquemas que estão ligados ao crime, mas esquemas de pessoas que estão ligadas ao crime, mas têm os seus outros esquemas. Elas pegam policiais corruptos que fazem extorsão de criminosos para não prendê-los. Elas pegam policiais que fazem o corre do jogo do bicho. Elas pegam policiais que fazem o corre das maquininhas, porque para fazer o corre de maquininha, caça-níquel, Chico, alguém tem que ir todos os dias em todos os bares do Rio de Janeiro onde tem máquina caça-níquel, abrir a máquina e enfiar um monte de moeda e dinheiro numa sacola. É assim que as coisas funcionam ainda, né? Não tem mágica para isso. Esse dinheiro tem que ser transportado para algum lugar. Esse dinheiro é um dinheiro volumoso, porque o dinheiro que entra nas máquinas caça-níquel é um dinheiro de pequena monta. Então as pessoas não conseguem transportar dinheiro, notas de 500 euros ou a nota de 200 reais, que os criminosos deram graças a Deus que o Bolsonaro e o Paulo Guedes criaram. Então isso tem uma logística, e essa logística muitas vezes ela é protegida, é alimentada, e muitas vezes ela é operada por agentes do Estado. E isso pode ir para os tribunais superiores. A gente vai começar a ouvir falar de investigações que nunca andaram. A gente pode começar a tocar em Ministério Público. Pode começar a tocar na justiça, pode começar a tocar nos palácios do poder, nos financiamentos de campanha, e isso não tem fim, Chico. Então, assim, é claro que o contratante, que é o imediato ali, né, e o mandante primeiro ali, que tiveram, assim, engendraram a história de assassinar a Marielle pelos seus motivos ali de negócios particulares, é claro que a história da Marielle, do crime da Marielle, ela é isso. Mas se a gente ampliar, a gente vai ter uma coisa muito parecida com o que aconteceu justamente na Itália a partir dos anos 80. A partir dos anos 80, não é por acaso que eu comento Itália, Chico, porque as pessoas muitas vezes esquecem que o Castor de Andrade, ele foi o cabeça da organização das famílias mafiosas do Rio de Janeiro, e ele aprendeu a organizar a máfia carioca com os italianos. O Castor de Andrade, ele assumiu como funcionário da tecelagem dele no Rio de Janeiro, um italiano chamado Antonino Salomone. Esse cara, ele vem para o Brasil no começo dos anos 60, fugido de uma guerra de máfia na Sicília, em Palermo, na Itália. Esse cara vem para cá e ele explica para o Castor que os problemas que eles tinham na época de divisão de território, assassinato sem avisar ninguém, briga entre famílias, eram os problemas que os primos em Nova York tinham tido nos anos 20 e 30, eram os problemas que os italianos tinham tido nos anos 40, 50 e 60 na Itália, e depois se organizaram formando uma commissione. A commissione é uma comissão. E em dialeto siciliano, Chico, eles chamavam de cúpula. Então a cúpula do jogo do bicho, ela é a cúpula que foi ensinada pelo Salomone, pelo Antonino Salomone, ao Castor de Andrade. Então essa tradição mafiosa, ela permeia a máfia brasileira, que é o bicho. O bicho é a máfia brasileira. O que é que acontece na Itália, Chico? Só para fechar o raciocínio, para as pessoas entenderem por que o seu comentário é muito pertinente, por que isso pode se ampliar de infinito. Na Itália, quando a máfia contrasta o Estado e começa a assassinar o bispo de Palermo, o prefeito da cidade, o candidato a prefeito, o juiz Giovanni Falcone, 30, 40 dias depois o juiz Giovanni Borsellino, policiais, o chefe da polícia, e começa uma guerra mafiosa entre mafiosos e entre o Estado, que nos anos 70, 80 e 90 na Itália mata mais de 2 mil pessoas.
Os jornais italianos estampavam a seguinte manchete, Chico. Palermo é igual a Beirute. Palermo é como Beirute. Beirute estava em guerra na época. Beirute estava em guerra mesmo. E Palermo era como Beirute. O que é que o Estado faz? O Estado tem uma reação muito forte e não desmantela só o assassinato do Giovanni Falcone. Quando eles começam a investigar o assassinato de Giovanni Falcone, é claro que eles chegam no mandante depois. Quem mandou explodir a estrada entre Palermo e o aeroporto de Palermo, que explodiram com vários quilos de TNT. Chegaram no mandante. Mas quando eles chegam no mandante, Chico, eles veem que tem uma máfia gigantesca por cima daquilo, que já estava cotando ações na Bolsa de Milão. Então, o problema do Rio de Janeiro hoje, ele é muito ligado ao caso Marielle. Andar um pouco mais para frente em relação a isso ou ficar circunscrito ali ao contratante e ao mandante? Grande demora, uma enciclopédia. Viva! É, viva. Da questão de máfia, então, né? Quando você tocou em máfia, ele sabe tudo, ele se lembra dos nomes, né? Eu te confesso que eu já li sobre isso, mas eu não me lembraria o nome, nem do Falcone eu me lembraria. Valeu por hoje, viu, querido? Sempre um prazer te receber aqui. Valeu, gente. E a gente foi no ponto a ponto aqui, didático, sobre essa história. Vamos continuar acompanhando e demore até amanhã com a gente a partir das 7 horas da manhã. Para todo mundo que for acompanhando, desperta. Obrigado, meus amores. Valeu. Beijos. Por isso que é um privilégio, né? Você ter um jornal como o ICL para você em casa assistir. Quem é que está dando essa quantidade de informação? É aqui que sai. Exatamente. É aqui que a gente joga as peças do quebra-cabeça, aí vem o Demore, fala, ó, tem solução para esse quebra-cabeça, se você olhar a Itália, fantástico, fantástico. E vamos falar de uma notícia que saiu agora, Chico, notícia importante, porque o STJ já decidiu que o jogador Robinho, né, deve cumprir no Brasil a pena por estupro, já formou maioria. Robinho, que foi condenado na Itália, né, a 9 anos de prisão por estupro coletivo, a gente tem o STJ decidindo por 9-2, então, que a pena pode ser cumprida, sim, no Brasil. Esse crime aconteceu em 2013, lá em Milão. Ele estava no Milan nessa época. E esse crime foi um estupro coletivo contra uma jovem, né? Para quem não está se lembrando aqui, a homologação da sentença é o que estava sendo julgado aqui, porque ele já tinha sido, né? O que não era se ele cometeu ou não o crime, isso já tinha sido decidido na Itália antes, por estupro coletivo. Inclusive, na Itália foi decidida uma pena de 9 anos de prisão. E no STJ, a gente teve, então, a decisão, todo mundo seguiu o voto do relator, né? Inclusive, a maioria seguiu o voto do relator, o Robinho, inclusive, que foi à TV, eu acho importante a gente lembrar disso, a TV Record, que deu esse espaço para ele, para fazer um apelo popular, né? E tentar inverter, isso tem acontecido muito, inclusive, com agressores também, é um movimento contrário em que o agressor tenta se colocar como vítima. E o Robinho tentou fazer isso, dizendo que estava sendo vítima de uma armação, uma falsa acusação, de racismo, exatamente, que é uma pauta tão importante, né, Chico? Por isso é ainda mais grave. Inclusive, a gente está tendo essa decisão de importante, eu vou falar já já sobre o Daniel Alves, mas só para a gente lembrar, para quem não acompanhou a história do Robinho em detalhes, tem um podcast no UOL que eu acho que vale a pena fazer a indicação, que é Os Grampos do Robinho, né, que mostram os áudios que ele debocha da vítima, que ele dá risada, né? Quando se fala que ela foi violentada, gente, por 6 homens. E ele dá risada disso. Você era uma albanesa, né? Exatamente. Então, nessa mesma semana, a gente teve agora essa decisão do Robinho, mas nessa mesma semana a gente teve um outro caso no STJ. Hoje, inclusive, foi a história do Daniel Alves, né? Outras notícias que representam uma derrota mesmo para nós, como sociedade, para nós mulheres, né? Hoje foi concedida a liberdade provisória para o Daniel Alves pelo Tribunal de Barcelona. Ele vai ter que pagar, né, mediante o pagamento de uma fiança de 1 milhão de euros, né? E vamos combinar que 1 milhão de euros não é um problema para ele, nem para o parça dele, né? O Neymar, que costuma emprestar dinheiro. É, o parça. Sabe o que é lamentável? É que é 1 milhão de euros. Quer dizer, isso não paga o sofrimento da vítima. Mas nem esse dinheiro vai para a vítima. É aí que está. E o Daniel Alves, ele foi condenado já, isso já estava sendo questionado, a 4 anos e 6 meses de prisão por estupro.
E a defesa e a acusação nesse meio tempo se preparando para contestar essa pena. Essa é a lógica, inclusive, né, Chico, de uma justiça que é burguesa, de uma justiça do capital, né, representada, quem que está ali nos espaços de tomada de decisão são homens brancos, com grande poder aquisitivo, assim como Daniel Alves, né, que tem um grande poder aquisitivo, são essas pessoas que estão nesse espaço, são essas pessoas que estão tomando as decisões. Inclusive, a condenação do Daniel Alves tinha sido uma notícia, né, um primeiro recado muito positivo para a gente como sociedade, de que essa violência contra a mulher não podia mais ser naturalizada. E agora o recado que todas as mulheres estão recebendo, num oposto, é de que a nossa vida não vale nada. Na verdade, ela vale tão pouco que ela pode ser comprada, ainda que seja por 1 milhão ali de euros, né? O que é 1 milhão de euros para um Daniel Alves ou para um Neymar, né, que é o parça dele? Não é nada. Agora, olha que lamentável. São todos parças, Daniel, Robinho, Neymar, todos com a camisa da seleção brasileira, a pátria de chuteiras, a camisa amarela. Curioso que essa é a mesma camisa que aparece nas manifestações, né, bolsonaristas. É só porque passou pela minha cabeça. Lamento mais ainda ter visto ali a imagem do Robinho com a camisa do meu Galo, do meu querido Clube Atlético Mineiro, porque ele passou por lá. Eu o conheci na época, sou conselheiro do Atlético, tive com ele, parecia um rapaz leve e simpático, gostava de samba, de fazer uma rodinha de samba com as pessoas, simpático. Aí você começa a descobrir o que é esse poder, né, do magnetismo do jogador de futebol e o poder que ele acha que tem, inclusive o poder do macho sobre as mulheres, né? Inclusive, Chico, é importante isso que você coloca aqui, porque acho que muita gente, inclusive, não vai gostar do que eu vou dizer, mas a misoginia, ela une os dois espectros, né? Ela une homens de direita, une os progressistas também, inclusive. Infelizmente, não é uma exclusividade da direita, não é uma exclusividade, inclusive, dos bolsonaristas, e aqui eu não estou comparando as ações, mas a misoginia une todos os homens, infelizmente. Nessa semana, inclusive, a quinta turma do STJ, uma maioria de homens também decidiu que o estupro de vulnerável, porque a gente está falando aqui de uma decisão, de um caso, de uma menina de 12 anos, decidiu que isso não é um estupro, inclusive contradizendo o próprio Código Penal a respeito disso, porque isso é lei. A Samia Bonfim, inclusive, até acionou o Conselho Nacional de Justiça contra essa decisão, mas eu quero saber onde é que estão, onde é que está a comoção nacional por esses casos, né, por o caso dessa menina de 12 anos. Para quem são feitas essas leis, né? Porque para a gente não é, para nós mulheres com certeza não é. Mas pelo menos a gente teve uma notícia aí do Robinho que dá um pouco de esperança, dá um pouco de gás para a gente continuar, inclusive falando, né? Porque é o enfrentamento, é tudo isso, é essa cobrança que faz com que o Robinho e com que esses casos a gente tenha uma resposta da justiça em relação a isso, e a gente vai continuar pressionando para que isso aconteça. Vamos ver agora como é que está a situação por aqui. Chico Sá vai chegar para conversar com a gente agora, viu, Chico Pinheiro? Daqui a pouquinho a gente vai ter, inclusive, Enxará. Entrevista. A gente vai falar com o Chico Sá a respeito do União Brasil, né? A gente teve uma reunião do União Brasil, executiva do partido, que decidiu afastar o Luciano Bivar da presidência do partido. Só para a gente lembrar rapidinho, o fundador e o presidente do partido até agora está sendo acusado pelo presidente eleito do União Brasil, Antônio Rueda, de colocar fogo em duas casas da família, né? Lá em Pernambuco, duas casas, a da irmã do Antônio Rueda e a do próprio Antônio Rueda de praia, lá no litoral de Pernambuco. E aí o Chico Sá está aqui para explicar mais para a gente sobre essa história. Muito boa noite para você, meu querido. Tá elegante de boa novo, noite, né? Boa noite, cara. Ah, tem que ir. Olha que eu vou encontrar. Vou encontrar a Gabi, o Chico Pinheiro e a comunidade mais elegante do Brasil, que é a comunidade do ICL. Então, se eu chegar aqui despreparado, meu Deus do céu, minha mãe não vai gostar. Minha mãe gosta que eu esteja sempre engomadinho, arrumado, ajeitado. Como ela diz, ó, é filho de pobre, mas tem que andar limpinho e arrumado. É isso aí, cheiroso. Você cara. Tá sempre. Cheiroso. Você não cheiroso. Tá nem aqui com a gente sabe que você tá cheiroso. Mas conta pra gente, ô Chico, por que
A cúpula do União Brasil se reuniu hoje à tarde, né, para votar esse afastamento. O encontro já começou, inclusive, com bate-boca, gente. É isso que a gente gosta, né? Ânimos exaltados. Nesse caso, é torcer pela briga, né? Não tem outra opção. Mas, olha, tirou da presidência, ele só sairia no meio do ano, ali em julho. Já foi afastado, mas deram a colher de chá. Não caçaram, ele continua lá no meio do União Brasil. Até porque o União Brasil, quando você fala de União Brasil, você tem que lembrar que é o partido do Chiquinho Brazão, o Chiquinho que está aí no centro desse caso Marielle. Então, é difícil o União Brasil julgar alguém por corrupção, por alguma safadeza, e não tem alguém lá dentro cometendo isso ou pior, entendeu, Chico e Gabi? Então, deram uma maciada. Está afastado, mas não sai do partido, continua tudo bonitinho, vamos baixar essa bola, e por aí vai. A história é essa, Gabi. Agora, tem uma coisa que eu apurei lá em Pernambuco, a terra do Bivá e a terra do Rueda, do Antônio Rueda, que é um advogado que assume já agora. O Bivá foi rifado, já assume o Rueda agora. E a polícia de Pernambuco, a primeira apuração, o resultado do começo da investigação sobre o incêndio, teve um incêndio, tocaram fogo na casa do Antônio Rueda e na casa da irmã do Antônio Rueda. E a primeira apuração da polícia de Pernambuco, da Secretaria de Segurança de Pernambuco, é que o incêndio foi criminoso. Ainda não chegou na conclusão que foi o Bivá que mandou tocar fogo na casa do ex-amigo, que era o maior amigo dele lá em Pernambuco. Não se sabe ainda se foi o Antônio Bivá que é acusado de mandante desse incêndio ou outra pessoa, mas a investigação vai no rumo de que o incêndio foi criminoso, até porque foi em duas casas separadas, não poderia ser o sistema elétrico, não poderia ser algum curto-circuito, algo do gênero. Então, tem toda a cara de incêndio criminoso. Porém, vamos esperar um pouco para dizer se foi o Bivá ou não, Luciano Bivá ou não. Mas é esse o quadro por enquanto, Gabi. Chico, Sá, Randolfo Rodrigues está entre nós. A gente vai chamar ele para conversar com a gente aqui. Ele que tem que... ele tá, daqui a pouquinho vai entrar junto com a gente, mas só para te avisar que a gente vai fazer essa entrevista com o senador Randolfo Rodrigues aqui, junto contigo, porque ele chegou agora e daqui a pouquinho o senador já vai ter que sair. Boa sorte! Boa. Então vamos nos preparar. Vamos lá, senador! Vamos nos preparando, vamos lá, porque senador. A gente tem uma notícia, na verdade, para começar essa conversa com ele, né? Que é bastante importante envolvendo a pandemia. A gente não virou essa página, a gente não vai esquecer disso, sim, porque o Procurador-Geral da República, o Paulo Gonet, ele disse que ele pode reabrir as investigações contra o governo Bolsonaro sobre a atuação dele na pandemia. Essa declaração ele deu para os integrantes da CPI da pandemia, né, que se reuniram com o PGR ontem à noite. Os senadores levaram ao Paulo Gonet uma carta que a gente traz aqui e já trouxe, inclusive, dos integrantes da AVICO, que é a Associação de Vítimas e Familiares de Vítimas da Covid-19. Vou pedir até aqui para o Gabriel, já colocou, né, gente? É ligeiro. Não é novidade para ninguém que o ex-procurador-geral da República, Augusto Aras, atuou de forma omissa e conivente, engavetando denúncias robustas realizadas pela CPI da pandemia, as quais foram levadas a efeito não somente em face do ex-presidente Jair Bolsonaro, mas de todos os envolvidos, direta ou indiretamente, na gestão criminosa da pandemia. E aí se fala também que essa omissão custou centenas de milhares de mortes evitáveis de brasileiras e brasileiros. É o que a gente já está cansado de saber aqui. E o Randolfo Rodrigues, claro, o senador, esteve nessa reunião, ele foi vice-presidente dessa CPI, teve um papel importantíssimo, inclusive, nessa comissão, e agora conversa com a gente aqui no ICL. Senador, muito boa noite, obrigada por aceitar nosso convite, seja muito bem-vindo.
Obrigado, Gabriela. Para mim é uma alegria enorme estar com dois Chicos que tanto admiro. Aliás, no patamar, no altar dos meus ídolos estão três Chicos. Um o Buarque, o outro o Pinheiro e o Chico Sá. Todos do mesmo tamanho, nossa, entendeu? Que chique, Randolfo, estamos... líder. Que companhia chique. Luxuosa, senador. É. Muito bom. Fique feliz. A honra é para mim. A honra é para mim. Senador, obrigada pela gentileza. Eu quero saber como é que foi essa conversa com o PGR, o Paulo Gonet, e o que, que ele pode fazer que o Augusto Aras não fez. Tudo, né? Mas vamos começar por aí. Ele pode fazer tudo que não foi feito. E o sentimento que nós saímos ontem da reunião, Gabriela, foi que o Ministério Público voltou, a Procuradoria-Geral da República também voltaram para o Brasil. Né? Voltou para cumprir o papel de ser defensor da sociedade. E diante de uma investigação que o Brasil todo acompanhou, que foi a investigação que nós conduzimos na Comissão Parlamentar de Inquérito da Pandemia e da robustez das provas, se torna inevitável investigações que não ocorreram, denúncias que não aconteceram, omissões que foram realizadas serem nesse momento superadas, serem nesse momento vencidas. E nós saímos deste encontro com o Dr. Gonet ontem muito convencido que isso é possível. Para poder, Chico Sá, Chico Pinheiro e Gabriela, para poder um pouco todos entenderem o que aconteceu. Ao fim de 2021, início de 2022, nós entregamos ao Procurador-Geral da República de então, o então doutor Aras, entregamos o relatório da CPI da pandemia. Em decorrência dessa entrega, ele transformou esse relatório em 10 petições que foram protocoladas junto ao Supremo Tribunal Federal. Nem bem protocolou essas petições, em um curto espaço de tempo, a mesma Procuradoria-Geral da República pediu o arquivamento de todas essas 10 petições, né? De todos os processos que deram entrada. A cada pedido de arquivamento era necessário um deferimento do Supremo Tribunal Federal. Naquele momento, que foi que nós fizemos? Nós recorremos, nós buscamos o recurso que nos cabia. Qual era? A Advocacia do Senado, como respondia pelaquele momento já extinta a CPI da Covid, nós orientamos que agravassem do pedido de arquivamento do doutor Aras. Estes agravos foi o que possibilitaram vários aspectos do relatório da CPI da Covid ainda sobreviverem e poderem ser, nesse momento, aberto pelo doutor Gonet, instaurado pelo doutor Gonet. Da reunião de ontem, nós saímos com algumas informações. A primeira delas, tem uma das petições que está ativa, que é uma petição que tramita na primeira instância, que é a petição 11.511. Essa petição se refere, Gabriela, Chico Sá, Chico Pinheiro, essa petição se refere àquele drama do oxigênio que aconteceu no Amazonas, que levou à morte de centenas, de milhares de amazonenses. Né? Essa petição está ativa na Vara Federal do Amazonas e está sendo acompanhada pelo Ministério Público e dessa petição, desse caminhamento, podemos ter resultados em breve. A gente não tem um prazo, né, senador, para isso acontecer. Perdão te interromper, só para o senhor incluir aí na sua resposta, por gentileza. Pois é, assim, mesmo porque eu acho que de todos os dramas da pandemia, o do Amazonas foi o que mais escandalizou e comoveu todos os brasileiros, sem dúvida alguma. Das outras 10 petições, tem duas que foram irremediavelmente arquivadas, mas as outras 8 estão ativas. Por exemplo, uma petição, a petição 1059, está para ser apreciada em plenário do Supremo Tribunal Federal. Essa petição trata de fake news, irregularidade na aquisição de vacinas e descumprimento de medidas preventivas. Nessa petição específica, começou um julgamento sobre o arquivamento ou não pedido pelo então ex-procurador-geral da República, pelo doutor Aras. Este julgamento começou no plenário virtual. A ministra Carmen Lúcia pediu destaque, levou esse julgamento para o plenário físico. Então, esse é um julgamento que
vai estar em curso no Supremo Tribunal Federal. Tem outra petição, que é a 1064, que estava sobre a relatoria da ministra Rosa Weber, que tratava de incitação ao descumprimento de medidas sanitárias. Essa petição, com a ministra Rosa Weber, não é mais ministra do Supremo Tribunal Federal, está agora sob a relatoria do ministro Flávio Dino. Então, é um outro curso de investigação que pode se juntar a fatos novos e que pode ter uma posição diferente da parte da Procuradoria-Geral da República. Senador, eu acho que essa história da Covid não pode passar batida, porque eu acho que é a história mais grave, talvez, que a gente tenha tido na história do Brasil. Olha, eu estou vendo um relatório aqui da Oxfam, que foi divulgado essa semana, né? Cerca de 120 mil vidas poderiam ter sido poupadas no primeiro ano da pandemia no Brasil se tivéssemos adotado medidas preventivas como distanciamento social, restrição a aglomerações e fechamento de estabelecimentos comerciais e de ensino. 120 mil vidas. Com base nos óbitos registrados entre 2015 e 2019, verificou-se que houve um excesso de mortes por causas naturais no primeiro ano da pandemia. Foram 305 mil mortes acima do que acontecia, de mortes naturais. Possivelmente gente também vítima de Covid e que não foi diagnosticada, ou gente que não encontrou atendimento porque os hospitais estavam repletos de pacientes de Covid. Chico, um número. Para terminar, Chico, só. Talvez um número. Para terminar, mais um número, de 20 mil pessoas. Dramaticamente, mais o que você está dizendo. Só para terminar, mais de 20 mil pessoas morreram esperando atendimento no primeiro ano da pandemia. Quer dizer, você tem aí 500 mil pessoas que poderiam não ter morrido. 500. Chico, talvez um número ainda ilustre mais o que você está dizendo. O Brasil tem 1,5% da população do planeta. Nós tivemos no Brasil 13% das vítimas da pandemia em todo o planeta. Então, não bate o número. Se o número de vítimas fosse pelo menos proporcional ao que representa a população brasileira no planeta, nós deveríamos ter pelo menos 10 vezes menos o número de vítimas. Isso eu não estou dizendo por conhecimento ou informação empírica minha. Isso foi a partir dos depoimentos que vários especialistas vieram a prestar no âmbito da CPI. Então, claro e óbvio que a morte não foi uma ação aleatória no âmbito da pandemia em nosso país. Foi uma medida, a morte foi um projeto do Estado brasileiro capitaneado pelo presidente então. A maior prova disso é que, nessa semana, ele foi indiciado por falsificação do próprio cartão de vacina. Então, se o cara, inclusive este crime, que consta no relatório da CPI, né, e que nós chegamos a esse indiciamento por outras vias, a partir do depoimento do seu ajudante de ordem, do seu Mauro Cid. Então, se alguém falsifica o próprio cartão de vacina e o cartão de vacina da filha, é porque tinha convicção de que não necessitava de vacina. Isso, per si, justifica porque as vacinas foram atrasadas e, em última análise, foi utilizada como negócio para enriquecer alguns no âmbito da pandemia. Isso eu acho que é a parte mais dolorosa, porque não foi somente somente o morticínio, não foi somente a omissão, não foi somente o projeto de Estado de matar. Foi, além de tudo isso, além do projeto de Estado de matar, além do morticínio, além de tudo isso, foi a aquisição ou não de vacinas, instrumento de negócio para ganhar dinheiro, para enriquecer alguns, como de fato veio a concretizar em alguns casos, e em outros só não se concretizou devido à atuação da CPI. Chico Sá. Boa, senador. A gente estava vendo as imagens de Manaus. Aquilo foi uma experiência desumana, uma coisa sem precedente. Mas, senador, eu quero te fazer outra pergunta. Há uma tese na oposição ao governo Lula de que uma eventual prisão de Jair Bolsonaro causaria uma revolta popular. Eles tentam vacinar, a se livrar da prisão usando esse argumento,
que, olha, se houver prisão, haveria um clamor popular e uma revolta popular. O senhor acredita nessa tese? Não, isso é chantagem. Chantagem que não funciona, porque esse clamor não ocorrerá, né? A gente tem que primeiro assegurar a ele, ao ex-presidente, a todos envolvidos, um direito que outrora não foi assegurado ao presidente Lula. O direito da ampla defesa, do contraditório e da presunção de inocência. Eu estou falando aqui dos fatos que nós apuramos, mas todos esses direitos têm que ser assegurados ao ex-presidente e todos os fatos têm que vir várias vezes a lume. Nós não estamos falando... O que nós falamos quando reunimos o conjunto probatório em relação ao ex-presidente, em relação a esses personagens, não é de um crime somente à toa, não é somente do crime de... Não é somente do crime de falsidade ideológica, de falsário, que é um crime grave, né? Não é somente do crime, como eles alegam, de importunação à baleia, que é um crime grave. Nós estamos falando de conjunto de... Quando falamos do conjunto dos crimes, nós falamos de tentativa de golpe de Estado, nós falamos de charlatanismo, nós falamos do crime de epidemia, que levou à morte de milhares de brasileiros. Nós, quando falamos de tentativa de golpe de Estado, falamos da possibilidade de caçarem o direito à democracia que nós temos. Quando falo das manifestações que eles fazem, eu reitero várias vezes, a eles se assegura o direito à livre manifestação, direito que só é possível em uma democracia. Democracia esta que eles tentaram usurpar dos brasileiros, como já está fartamente provado entre outubro de 2022 e janeiro, entre outubro de 2022 e janeiro de 2023. Então, em primeiro lugar, que se garanta todos os direitos que tem na Constituição. Direitos que, se a democracia tivesse sido rompida, não teria sido garantido aos brasileiros. Mas não existe possibilidade, não vejo possibilidade nenhuma de qualquer tipo de levante contra as apurações que estão sendo. O que está ocorrendo, Chico Sá, Chico Pinheiro e Gabriela, o que está ocorrendo é o seguinte: um processo de investigação conduzido pela Polícia Federal, denúncias a partir desse processo de investigação feitas pelo Ministério Público Federal, avaliação para denunciação ou não de juízes naturais feitos via de regra pelo Supremo Tribunal Federal. Esse é o rito que está no processo democrático, que está nos processos judicial, que consta no Estado Democrático de Direito, né? Esse é o rito que se submete a ex-presidente, a atual presidente, a senador da República, a jornalistas, a qualquer cidadão brasileiro. Senador, eu queria ouvir o senhor a respeito do governo Lula ter determinado o cancelamento de atos oficiais, né, em memória dos 60 anos do golpe de 64, que a gente vai ter em breve. E ele vetou também a criação de um museu da memória e dos direitos humanos, o que tem tudo a ver com a memória do golpe de 64 e das vítimas também, e dos familiares todos envolvidos nessa história. Queria saber como é que o senhor está avaliando essas decisões do presidente Lula. Senador, por favor. Gabriela, assim, a rigor, eu não sou juiz, nem sou advogado, mas me permita, em relação a esse caso, me manifestar com base nos autos. Com base nos autos, ou seja, com base em comunicação oficial do governo, do presidente da República, não tem nenhuma manifestação nesse sentido, sobretudo, em relação à não construção de um memorial em alusão às vítimas do golpe 64. Não existia uma comunicação oficial. Agora existe uma circunstância histórica que eu quero pedir a reflexão de todos, que é: este governo foi eleito com uma bandeira, com a bandeira da reconciliação nacional, com a bandeira de reunir de novo as famílias brasileiras, depois delas terem sido fragorosamente divididas no período passado, né? A reconciliação nacional não significa perdoar crimes que foram cometidos. Tanto é que nós estamos falando aqui por crimes que foram cometidos pelo ex-presidente, por crimes que foram cometidos pelo bolsonarismo, sobretudo pelos crimes de tentativa de golpe de Estado no dia 8 de janeiro.
manifestação oficial que tem do presidente da República é uma que ele deu recentemente em uma entrevista, que ele disse: estou mais preocupado com o 8 de janeiro do que com 1964. Essa opinião eu comungo com o presidente da República. Porque, veja, nós temos que, neste momento, nos dedicarmos à responsabilização daqueles e buscarmos a responsabilização daqueles que quiseram corromper a democracia brasileira há pouquíssimo tempo, em janeiro de 2023, entre outubro e janeiro de 2023. Temos que nos, e nesse sentido, o Ministério Público, o Supremo Tribunal Federal, a Polícia Federal, têm conduzido corretamente as investigações. Por que temos que nos dedicar a esses? Porque esses estão aqui, estão presentes, esses vivem, estão na vida política, esses ocupam funções públicas, e esses que tentaram corromper recentemente a democracia podem, dentro e em breve, curto espaço de tempo, novamente tentar corromper a democracia brasileira. Então, não há comunicado, assim, não há nenhuma posição oficial do governo em relação a isso. Há uma preocupação que o presidente dos alertas, que eu comungo. 64 não pode ser esquecido. Mas, sobretudo, nós temos que, nesse momento, buscar a responsabilização daqueles que tentaram o golpe de hoje, que tentaram o golpe de agora, que tentaram um golpe de Estado há menos de um ano. E não podemos desviar o foco em relação à apuração e investigação sobre eles. Senador, mas não podemos perder de vista que o 8 de janeiro é filho de 64. O que eles queriam, o que o Bolsonaro queria, né, e todos os seus golpistas, Braga Neto, Augusto Heleno, essa corja toda, era voltar ao regime militar. Essa é a tentativa deles. Eu compreendo e inclusive imagino que o presidente Lula deve ter um monte, né, de motivos para não querer que o governo faça atos nesse sentido. Motivos que a gente não conhece, informações que a gente não conhece. Agora, o que me assusta um pouco, Randolph, é a apatia geral da sociedade. Né? Se bem que hoje eu recebi aqui um convite muito legal do João Paulo Rodrigues, do MST, que vão fazer um ato, dia 23 agora, contra golpe, contra golpistas e contra os saudosistas de 64. Eu queria ver isso, o MST, a UNE, os sindicatos, os cidadãos, nós na rua. Né? Até porque o presidente Lula disse que o governo funciona sob pressão. E, aliás, está sendo criticado agora e ele também pediu para ser criticado. Então é isso. Chico, deixa assim, e dialogando democraticamente aqui com vocês, a frase inclusive é do presidente Lula, e assim, reiterar quem primeiro falou essa frase, que é o nosso querido Frei Beto. Governo e feijão só funcionam com pressão. E justamente o presidente Lula, que advém disso, dessa história do movimento social, compreende isso, tem clareza disso e reivindica isso. Tem uma circunstância que sobretudo, nós temos que também aqui ponderar, e que eu acho que pedir uma reflexão de todos vocês. Nós ganhamos a eleição presidencial por 1%, 1,5% dos votos. Aliás, eu costumo dizer que a eleição de 2022, Chicos e Gabriela, nós perdemos. Nós agradecemos a Deus viver no mesmo tempo, na mesma época de Luiz Inácio Lula da Silva, porque ele foi o vitorioso daquela eleição, exceto o restante dos resultados. A extrema-direita, o fascismo brasileiro, lamentavelmente, contaminaram para o voto naquela eleição quase metade da sociedade brasileira. Nós recebemos um Brasil dividido e é esse Brasil que temos que reconciliar. É um Brasil dividido e, sobretudo, com instituições das Forças Armadas que foram vergonhosamente capturadas pelo governo de então. Eu acho que tem que ser dada uma possibilidade, não de compactuar e pactuar com golpistas, Chico Pinheiro, Chico Sá e Gabriela, mas tem que ser dada uma oportunidade de repactuar com as Forças Armadas. Porque as Forças Armadas têm que ser reconhecidas como instituições do Estado brasileiro. Sim, senador. Eu acho que tem que dar a oportunidade. Vou dar um exemplo aqui, Chico. Peraí, o general Tomás.
O general Tomás, é o comandante do exército, do nosso governo. No golpe de 64, ele tinha 4 anos de idade. Né? Não dá para dizer que o nosso atual comandante do exército, ele adere aos ideais de 1904. Ele tinha 4 anos de idade quando ocorreu o golpe de 64. Essa geração dele, eu acho que tem que ter uma possibilidade de construir, de dialogar conosco, de se aproximar de nós. Sobretudo isso, pensando no futuro, Chico. Senador, no futuro. Pois não, Chico. É o seguinte, em parte eu até concordo, mas eu quero saber o seguinte, vários outros generais e coronéis oficiais pressionaram, inclusive pressionaram o comandante do Exército, Félio Gomes, para aderir ao golpe. Há relato de uma carta assinada de pressão por vários generais. Eu quero saber quem são esses generais. O Brasil quer saber quem é a banda podre que ainda está dentro do Exército. Cadê? Da Marinha, da Aeronáutica. Pronto. Cadê? Corroboro com o teu pensamento nisso. E é por isso, e é exatamente por isso, que com parte das Forças Armadas, com parte das Forças Armadas, que compreendem que o Estado brasileiro não serve nem a um partido nem a outro. É exatamente com esse setor das Forças Armadas, que são constitucionalistas. E porque eu quero, tanto quanto você, que generais golpistas respondam por tentativa de golpe de Estado, é que argumento que deve ser dado a chance de dialogar com o oficialato das Forças Armadas. Exatamente pelo que você está dizendo. O argumento que você me traz é um argumento que corrobora a minha convicção. Eu quero dialogar com setores das Forças Armadas que são legalistas, que acreditam na Constituição, que acreditam em democracia e que não aceitariam uma tentativa de golpe de Estado do ex-presidente. Quero isso em função de responsabilizar aqueles que tentaram o golpe em 8 de janeiro, tenham patente ou não, e quero isso pensando no futuro e no dia de amanhã. Porque, enfim, no dia de amanhã, eu vou trabalhar até o final dos meus dias pela democracia. Eu estou como líder do governo do presidente Lula com muito orgulho no Congresso Nacional e quero que o presidente Lula só ele é a alternativa que temos, seja reconduzido. E eu quero que nós tenhamos governos democráticos daqui para diante. Mas eu não posso descartar o cenário de nós termos de novo um governo fascista. E tendo um governo fascista, eu quero manter no âmbito das Forças Armadas setores democráticos, setores constitucionalistas, receitores que respeitem a Constituição e que respeitem a democracia. Por isso, nesse momento, com esses setores, é necessário arguir o diálogo. Então, senador, eu ia justamente pedir para o senhor concluir, só para a gente fechar aqui. Eu não quero deixar de dar um dado aqui também para a gente refletir, já que a gente está fazendo uma grande reflexão, de que a gente teve, depois do 8 de janeiro, logo na sequência de quando isso aconteceu, a gente teve um Datafolha que foi divulgado, a gente já falou aqui algumas vezes a respeito disso, de que 93% das pessoas que responderam essa pesquisa repudiaram os atos extremistas do 8 de janeiro. E acho que isso tem que ser levado em consideração quando a gente fala de contexto político e de apoio à tomada de decisões que poderiam ter sido feitas ali. Mas acho que a gente chegou aqui a um consenso. Quero agradecer muito a presença do senhor aqui. É sempre um prazer poder dialogar, inclusive, como o senhor colocou aqui, de forma democrática com a gente. Um abraço, é sempre um prazer para a gente receber o senhor. Gabriela, a satisfação é toda minha e sempre minhas homenagens ao ICL por possibilitar o debate democrático e, sobretudo, por ser um meio de comunicação alternativo que leva e possibilita às pessoas o verdadeiro acesso às informações. E sempre conversar com Chicos, seja o Sá, seja o Pinheiro, é um luxo que eu agradeço a Deus pela vida. Exagerado. Obrigado, senador. Obrigada, senador. Vale um casuzo. Grande abraço, Gabriela. Grande abraço, Chico Sá, Chico Pinheiro. Vale um casuzo. Exagerado. Exagerado. Meu querido Chico Sá, obrigada por hoje, então, querido. Amanhã a gente te aguarda aqui mais uma vez. Obrigada pela sua companhia luxuosa hoje, inclusive na entrevista com o senador Randolfo Rodrigues. Imagina, Gabi, eu que agradeço. Obrigado quem está aí em casa nos vendo. Obrigado, Chico, Xará. Ô,
Poxa. Até amanhã. Até amanhã, Chico Sati. Aguardamos abrejos. Aqui, meu querido. Abrejos, eu adoro o abrejos. Fazia tempo que eu não ouvia aqui. Abrejos e até amanhã. Já vamos falar de um outro assunto também, porque olha, a coisa está ficando chata ali na família Bolsonaro, viu? Está acontecendo um negócio chato hoje também. Filho 04 do Jair Bolsonaro, né? Também no noticiário de hoje. Chato para eles. Policial, né? É, o Ministério Público do Distrito Federal denunciou Jair Renan pelos crimes de lavagem de dinheiro, falsidade ideológica, uso de documento falso. Inclusive, quem vai falar sobre isso com a gente é o César Calejão, entrando na nossa roda de conversa para discutir essa notícia. Boa noite para você, querido. Ô, Calejão, tudo bem? Olha, o cara não é ainda nem vereador, diz que quer ser vereador lá em Camboriú. Já não é vereador, já me apresenta a ficha corrida dessa? Você vê, Chico. Boa noite, Chico. Boa noite, Gabi. Boa noite para a nossa audiência. É, pois é, tem essa Ministério Público denunciando o Jair Renan Bolsonaro, né, por essa suposta fraude em empréstimo bancário. Ele que é o 04, né, foi acusado de praticar crime de lavagem de dinheiro, de falsidade ideológica, uso de documento falso, né? Ele nega as irregularidades, mas, curiosamente, tem a questão que ele botou o próprio rosto na biometria digital ali para acionar o mecanismo de uma máquina numa agência bancária. Então, não tem nem muito como ele negar isso, considerando que ele usou o próprio rosto para cometer a fraude. De acordo com esse inquérito da Polícia Civil, o alvo da suspeita é essa declaração de faturamento que ele teria feito, veja que original, através de uma empresa que se chama Bolsonaro Júnior e Eventos. E ele diz que... Maravilhoso, é maravilhoso isso. A gente não poderia ficar melhor do que isso. E o faturamento de 4,6 milhões ele atribuiu a essa empresa, o que com esses números falsos, ele e o Maciel Alves estavam buscando aí lastro para conseguir um empréstimo bancário. É um truque relativamente conhecido, a gente sabe que em alguma medida grandes empresas também fazem isso. O Edu Moreira explicou extensamente na participação dele na CPI das Americanas, ele explicou isso de uma forma muito ampla para a gente, e agora está aí Chico e Gabi, o 04 vai ter que responder na justiça por esse eventual crime que ele cometeu. Quem vai decidir isso é a justiça. Por enquanto, ele está sendo denunciado, cabe ver como é que ele será julgado e condenado, e aí sim a gente pode dizer que ele cometeu o crime. É, está apurando mais uma falsificação de documentos, né? Importante dizer, porque ontem a gente estava falando de carteira de vacinação, agora a gente está falando de documentos falsos, né? Isso que está sendo apurado para pedir empréstimo bancário, de que ele não pagou, só que ele criou personagens fictícios para conseguir empréstimo. É por aí, né? Essa história que o Calejão está explicando para a gente. Você ia falar alguma coisa, Chico? Só que é questão de DNA, né? DNA Bolsonaro, mais ou menos assim. É. Né? Pois é. Tem também uma outra história que eu acho que vale a pena a gente trazer aqui, sobre o ministro do Supremo Tribunal Federal, Flávio Dino, respondendo hoje uma declaração do Arthur Lira, o presidente da Câmara dos Deputados. O Arthur Lira, ele fez críticas à Polícia Federal durante um jantar da Frente Parlamentar de Empreendedorismo que aconteceu ontem. E aí o presidente da Câmara disse que a PF tem feito operações midiáticas e tem evitado ações que exigem força. Olha só que curioso, né? No passado não era. Vamos só ler aqui. Quando ele, Lira, vestia a camisa de Bolsonaro. É, pois é, né? Curioso isso. Mas vamos ler. A gente tem uma arte que foi destacada aqui pela nossa equipe, da frase do Arthur Lira. A Polícia Federal, que cumpre um papel institucional forte, muitas vezes tenta se desviar do foco, que é mais midiático. O combate ao tráfico de armas, ao tráfico de drogas, ao tráfico de seres humanos no Brasil é ineficaz, é ineficiente. Ninguém quer trocar tiro com bandido. O cara quer tocar ação que dê mídia, que não tenha resistência e que não faça força. Fecha aspas aí para o presidente da Câmara dos Deputados durante um jantar dessa Frente Parlamentar do Empreendedorismo que aconteceu lá em Brasília. Aí o Dino, também ex-ministro da Justiça e Segurança Pública, ele foi ao Twitter para rebater o antigo Twitter, hoje o X, né, o Twitter. Vamos ver o que ele disse?
Ele falou o seguinte, abre aspas: os livros técnicos e a experiência mostram que uma investigação bem feita com a atuação coordenada das polícias e do Ministério Público e a supervisão judicial cabível faz mais pelo enfrentamento ao crime organizado do que milhares de tiros a esmo e as famosas balas perdidas. A declaração do ministro Flávio Dino em resposta ao Arthur Lira, então, portanto. Agora... diga, Chico. Resultado bom de uma ação policial. Por exemplo, investigar os kits robótica, né, seu Anso Lira? Os kits robótica. Bem lembrado, bem lembrado. Mas quero te ouvir, Calejão, sobre isso. Inclusive, né, tinha uma expectativa de como... só aqui um parêntese, mas uma expectativa em como o Flávio Dino... qual que seria a postura dele agora que ele está assumindo um cargo... ele assumiu já um cargo no STF, que ele ia se posicionar menos, não ia muito... inclusive, ele foi cobrado por outros ministros, né, de que ele não fosse muito às redes sociais, mas ele está lá ainda dando... não tão enfático quanto ele costumava ser, mas ele ainda está dando os seus recados. É, a visão do Arthur Lira acerca do tema da segurança pública é aquela visão positivista que, infelizmente, permeia a maior parte da mentalidade das pessoas no nosso país. Para o Arthur Lira, de fato, quem merece a atuação policial são as comunidades empobrecidas, via de regra, pretos e pardos, e o papel da polícia é combater essas pessoas de forma violenta no que diz respeito a assaltos e tráfico de drogas. Para o Arthur Lira, a definição do que é crime está circunscrita a isso. Então, ocultação de patrimônio, corrupção passiva, agressão contra uma eventual parceira, se for praticada por homem, branco, etc. e tal, não caracteriza nenhum crime e, portanto, não merece a atuação das forças policiais. Não é à toa que a justiça, até hoje, é simbolizada por uma estátua que está vedada, tem uma espada na cintura e a balança da justiça em uma das mãos. Essa questão de que a justiça é cega está elaborada dessa forma precisamente para avançar a dimensão de que ela é aplicada de forma isonômica para absolutamente todo mundo. A justiça não é cega. Não é por acaso que a gente tem mais de 800 mil pessoas no nosso sistema carcerário e 70% são pretos e pardos. E uma ampla parcela dessa população carcerária tá ali sem direito a sequer audiência de custódia e foi preso porque estava com pequenas quantidades de maconha, por exemplo, enquanto a gente tem parlamentares que são capazes de ocultar patrimônio, de conduzir esquemas escandalosos com kit robótica e esse tipo de coisa, e passam absolutamente incólume da atuação da justiça. Essa é a justiça que o senhor Arthur Lira conhece, e é esse tipo de justiça que naturalmente ele está afeito, porque esse modelo de sociabilidade defende os seus próprios interesses. A fala do Dino é perfeita, como sempre, ele tem uma capacidade de síntese. Sim. E uma capacidade de comunicação absolutamente incrível, e a meu ver me parece que ele respondeu à altura do que pedia a fala do senhor Arthur Lira, Gabi. Muita gente, inclusive, sentindo saudades do ex com essa fala do Flávio Dino, né, César? Querida, a gente está chegando aqui ao final, só para fechar tua fala, então, eu quero saber se você quer comentar mais alguma coisa, vamos nessa. Não, eu só queria dizer o seguinte, com relação a essa polêmica que se produziu, quero prestar minha solidariedade a ti, que se posicionou de forma corajosa e está recebendo um ataque, e te dizer o seguinte, Chico e Gabi, o que me orgulha de fazer parte do time do ICL é exatamente a independência editorial e a capacidade que a gente tem de discutir temas de forma legítima. A gente nunca vai se submeter a absolutamente ninguém. E é importante que a gente continue fazendo isso, porque isso é o que caracteriza a nossa própria atuação enquanto mídia. Então, parabéns pela tua coragem, sigamos em frente, porque a crítica é absolutamente necessária e fundamental. Estamos do mesmo lado da trincheira, meu querido. Obrigada. É isso. Um beijo grande para você. Tamo junto. Beijo, queridos. Tchau, tchau. Tchau, querido.
Vamos chegando aqui, então, aos nossos finalmente. Hoje passou rápido, não passou, Chico? Tinha muita notícia. É muito acelerado, né? Muito acelerado. Até ficou faltando tempo aí, gente. Mas é assim mesmo, aqui passa rápido. Agora, vamos lembrar, nesse minutinho final, de que a gente vai ter uma aula muito importante com o Aronson, o Elliot Aronson, que é um dos maiores psicólogos dos Estados Unidos, autor de um best-seller, O Animal Social, que é o livro preferido do Edu, né, inclusive. Ele estuda psicologia social no mundo todo. Vamos trazer um videozinho do Edu e aí daqui a pouquinho eu trago mais detalhes a respeito dessa aula. Vamos assistir. Existe alguma fórmula para diminuir a agressividade das pessoas? Diminuir os conflitos entre as nações? O que a psicologia social diz sobre isso? Pois bem, a gente resolveu conversar com o maior nome no planeta da psicologia social. Elliot Aronson, o psicólogo social mais premiado da história e o criador de conceitos como dissonância cognitiva e vários outros que você usa no dia a dia, mas nunca soube de onde surgiram. O nosso encontro vai acontecer no dia 7 de abril, um domingo, às 8 horas da noite. E é gratuito, aberto, para todo mundo poder participar. Aproveite e chame seus amigos e amigas para participar também. Ninguém pode perder essa oportunidade. E não tem replay. Então é se inscrever, tá lá no horário combinado, e curtir esse aprendizado. Isso aí, gente. Então, o recado do Edu sobre a aula do Elliot Aronson. Ele vai dar uma aula gratuita inédita aqui no Brasil para a nossa comunidade ICL sobre ciência do comportamento humano, fatores que nos levam à tomada de decisões, como é que a gente pode escapar de tentativa de manipulação também. A gente já passou, e a gente passa por isso todos os dias, né? Enfrentando fake news, manipulações, ameaças da extrema-direita. Então, esse vai ser um evento para a gente aprender mesmo sobre como as pessoas são manipuladas, sobre como escapar disso, sobre como a gente pode se blindar dessas manipulações. Então, vai ser no dia 7 de abril, que é um domingo, 8 horas da noite, é gratuito, mas você precisa se inscrever em icln2.com.br. Imperdível. Isso aí. Vamos nessa, então. Quarta-feira, a gente está na metade da semana. Amanhã é véspera de sexta, hein, Chico? Que a gente segue firme e forte por aqui. Até amanhã. Boa noite. Até amanhã. Até amanhã para a comunidade CL. Tchau, pessoal. Obrigada. O psicólogo social vivo mais importante do planeta é que não somente pessoas malucas fazem coisas malucas. Não somente pessoas maldosas fazem coisas perversas, mas o que leva a gente a agir da forma como a gente age? O que leva pessoas boas a cometerem atrocidades, barbaridades, como a gente vê várias pessoas cometendo? Tudo isso vai ser discutido numa aula inédita no Brasil, com o próprio Elliot Aronson. Uma aula que o ICL traz até vocês e que vai acontecer no dia 7 de abril, um domingo, às 8 horas, no horário de Brasília. Para você se inscrever nessa aula, é só você clicar no botão Saiba Mais aqui embaixo. Se inscreve agora, chame seus amigos e amigas para participar também. Uma aula como essa é imperdível e muda a nossa visão de mundo.